gracias por estar aquí. ¡Bravo! Estou con Joao Simoes. Boa noite. A marcha gaña nos queda Herdeiros da Cruz, estreará o seu videoclip de Superfama. Muy e Fernando Esteso estará en Criaturas da Noite. Pero agora vamos con Joao Simoes. Moi ben, eu estou que aquí contigo. Que ten o acordeón de Quim Barreiros. O que este acordeón. Señor que está aquí é Quim Barreiros. Merqueillo, correto. A quem mercou? Quim Barreiros, merquei tudo. Quim Barreiros, o acordeón, os músicos. Merquei todo porque gosto moito do Quim Barreiros. Merquei, tenho trouxe. No coche, tenho no coche. No carro. Em Portugal é carro que vale, é. Pois venha, pois vão-lhe buscar que não estou aqui. Ah, não, não, deixei no ali cerrado. Estava comendo no pino de eucalipto, que é para respirar. Pero para que comprou logo? E comprei para ter as suas canções, para eu poder interpretar a sua. A sua ah, vale, vale. Ou seja, que vai, vai cantar. Comprou-lhe as canções. Não vi. E o acordeão. Uma coisa, Joao, sim, que não lhe pareça mal, hein? É o acordeão de Quim Barreiros. E o acordeão de Quim Barreiros, hein? Que não lhe pareça mal, Joao, para ter posto ao revés. Já, mas eu sou um Joao Simões e toco como me sai dos colhões, hein? pode ser que tenha ao revés. Para que vai? Você comprou as canções a Quim Barreiros para cantar você as canções dele? Comprei tudo. A música, as canções, comprei ao Quim Barreiros. Comprei, então hoje vim aqui com para cantar. Para cantar, não é? Interpretar, interpretar. Bueno, cantar, interpretar. Não, interpretar, cantar. É igual, não... são sinónimos. Não, não, interpretar, não é cantar. Cantar cuidado com o micro aí, Simões. Cantar é cantar. Que faz? Digo, se vai cantar. Põe-lhe o micro bem. Ah, digo, bem. Se vai cantar. Vai cantar o quê? Sou... Vou interpretar. Cantar é uma para coisa. Para que cantar que interpretar? Não, eu parece que comprei a música do Quim Barreiro. Eu vou interpretar em playback. Sabe o que é? É quem vai cantar melhor que o Quim Barreiros a música do Quim Barreiros? Eu não! Eu ponho a música, Doc! Ah, vale, vale! Pois nada! E vou. João Simão vai cantar em playback a canção de. Vou fazer um playback com a banda do Land Rover, correto? Não, aí não, João, aí não. Por que não? A banda é uma banda de músicos, músicos profissionais, músicos. Serios, e a banda non está aquí para facerlle un playback a usted para facer a monada. Bueno, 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 a ver, tamén a música en directo está sobrevalorada, eh? Que si, tampouco vamos a tolear agora. Vamos a ir todo en directo. Pregúntale a ti a lugar. Que si non vamos a tolear, que vamos a tocar na boa, puto. Claro, non, pero non pasa nada. Ah, espera, espera. Xa sei o que pasou. Mercou a banda, não? Embrequei, é logo. Mira a rapaça, se puxa o baixo do revés do tal, é, e vamos fazer o playback, é? E este músico, este, hoje pode tocar se quer. A partir de hoje, já vai tocar o que sai dos colhões. Bueno, por dia, já logo, tocamos, veja, já que comprou... Vamos interpretar o tema Os Peitos a Gabritinho. Vai subir para aí? Vou subir aqui ao palco da música. E quem lhe soltou o playback? E o DJ que contratei. Aquele do pelo de punta que não sabe tocar instrumento e comprou um rádio cassé, correto? Aí vai, ó Simões, vamos! Quando eu nasci, a minha mãe não tinha leite. Fui criado como um becerro rejeitado. Mamei em vacas, em tudo que tinha. Tinha peito, cresci assim desse jeito, fiquei mal habituado. Hoje sou homem, arranjei uma cabritinha e passo o dia a mamar nos peitinhos da fofinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Mamo a hora que eu quero, porque a cabrita é minha. Eu gosto de mamar. Ai, nos peitos da cabritinha. Eu gosto. Muito bom! Muito bom, muito bom! Bravo! Graças, amigos! E gostaste igual a interpretação... Não, não, o tema, o que é o tema em si, o tema musical, a voz... A letra, a voz, a música, tudo muito bem. Vim um pouco pobre, não? Eu também. Ao final é um tipo com bigote, com chandal, tocando acordeão, fazendo um playback. Vino pobre, eu. Queda como atriz, não é?
Eu creio como a ti, Roberto, com toda falta a sinceridade. Algo. Parece que falta... Falta algo, por isso pensei em meter duas acompanhantes femininas. Sabes? Bueno, se vou, é. Sim, sim. Eu chamei aqui em África, que tem duas rapazes, e agora Maio trabalha pouco e mandou para cá, são as mínimas rapazes que trabalham também com Jordi Dan, o da cerveja. Ah, se pode quedar melhor, sim. Sim, correto. Postinhos aqui, rapaça, rapariga! Eu gosto de mamar os peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar os peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar os peitos da cabritinha. Mamo a hora que eu quero, porque a cabrita é minha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar. Muito bem, meninas! Que bem, é? Melhorou ou não melhorou? Bueno. Ela é portuguesa de Lisboa, chama-se Fátima. E ela é danesa de Dinamarca, ainda que parece portuguesa. Porquê? Como porquê, Roberto? Pelo bigode, tenho, é? Que mira que bigode, é? Aí está. Uma vergonha para o que está aqui a passar. Isto é uma vergonha, estou a dizer que isto é uma vergonha. Eu sou português e acho que isto é uma vergonha. Tem um micro aí, por favor, irmão. Esperade, que non sei que... Bueno. Hola, que tal? Ponha-se de pé, se quere... Não, eu acho que isto é uma vergonha. Sinceramente, eu sinto-me envergonhado porque se está aqui a passar. Porque fizeram-me um convite para vir aqui à televisão da Galiza, para ver a televisão, e pensava que éramos um povo irmão. Você é português? Sou português, sim. Como te chamas? Jorge. Jorge? Jorge, sim, sim. E quem lhe molestou, Jorge? O que é que me molestou? Vocês acham que isto representa Portugal? Acham que este palhaço que está aqui representa Portugal? Olé, companheiro, cuidado. Amor, com calma, com calma. Com calma. Não, não. Se não gostas do Guimarães, não passa nada, é? Não é questão de gostar ou não gostar. Nós somos povos irmãos, temos uma tradição... Já, pero que lhe pareceu mal como português? O que é que me pareceu mal? Sim. Que coisa? Com o bigode? As mulheres portuguesas têm é bigode. Verdade, eu não sabia. É, eu nunca beijei nenhuma mulher portuguesa com bigode. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Eu estou com ele, é verdade, aqui está o bigode. É verdade, homem, agora a mulher de Portugal não tem bigode. É? Não. São chistes que se fazem, Jorge, era. Pensa bem, por favor, Jorge. São chistes que se fazem. São chistes, com carinho. Companheiro! Tu nem sabes falar português, para estar calado. Nem sabes falar português. Fala mal do companheiro. Ainda por Um momento. Não. Não é que ele é ator e mau, ainda por cima és um mau ator. Um momento, tu sabes quem sou eu? Eu sou um João Simões, falo como me sai dos cunhões. Olha, eu vou-me embora, porque eu acho isto uma vergonha, ok? Bom, perdão. Bom, vou-me embora, para mim acabou isto. Não passa nada, se querem marchar. A minha mãe. É? A minha mãe. A mãe, sua mãe. Anda, mãe, vamos embora. Anda. Mulheres de bigode, mulheres de bigode. Nos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha.